A sessão realizada na tarde desta segunda, 17 de fevereiro, marcou solenemente o início das atividades parlamentares neste que é o segundo ano da atual legislatura. Em plenário, 35 deputados dos 41 que integram o parlamento participaram da instalação desta sessão legislativa. Conduzido à mesa diretora do plenário pelos deputados Álvaro Guimarães, Tiago Albernaz e Júlio Pina, o governador Ronaldo Caiado participou da solenidade. Seguindo o regimento da Assembleia, um parlamentar da oposição foi o primeiro a discursar. Hélio de Souza criticou a aprovação da PEC da Previdência e falou em massacre dos que ganham menos. A PEC da Previdência, que com certeza atropela os sonhos de milhares de goianos, principalmente servidores públicos, ela também, a meu ver, atropelou o regimento, não obedeceu os prazos regimentais e, mais do que isso, ela discriminou a mulher, ela discriminou a professora, que é o segmento que teve um período de abrangência mais amplo, passando de 25 para 40 anos. Foi uma agressão que, com certeza, precisa e tem tempo ainda de ser recuperado. Mas, mais do que isso, se prestarmos atenção na PEC da Previdência, os melhores salários foram aqueles que realmente foram massacrados. Eu diria, e falo aqui hoje, em nome do aposentado que ganha pouco. Na tribuna à direita da mesa diretora, o líder governista, Bruno Peixoto, discursou em nome dos parlamentares da base e falou em gestão forte de Caiado à frente do governo estadual. Quero parabenizar a coragem e a capacidade de gestão do governador Ronaldo Caiado, que vislumbrou um futuro de ordem e progresso para o nosso estado, quando a realidade era outra. Já estamos colhendo resultados positivos de sua gestão. E a comparação, doutor Hélio, ela é inevitável pela população. Na economia, saúde e segurança pública, entre outras áreas, não posso deixar de citar conquistas relevantes, como a extinção do soldado terceira classe, valorização da polícia, redução de todos os índices de criminalidade. Base do governo na Assembleia é, aliás, assunto ainda sem consenso. No ano passado, durante a votação de matérias como a reforma da Previdência e o Estatuto dos Servidores, parlamentares da base votaram contra as propostas encaminhadas pelo governador. Depois disso, alguns deles perderam cargos no governo. Agora é hora de fazer a recontagem dos aliados. Tem 6 mandatos no Congresso Nacional e, como tal, conheço, modéstia à parte, bem o Poder Legislativo. E lógico que os tratarei todos com respeito. As ações nossas, da nossa base, eu tenho não só que agradecê-los, mas cumprimentá-los a todo momento e dizer que, se nós saímos da crise, foi graças aos votos que nós obtivemos nas legislações, nas votações mais polêmicas do Estado. E, em relação à oposição, também respeito, até porque faz parte do nosso processo democrático, que é até positivo e propositivo também ouvirmos os pontos discordantes. Esse é um diálogo do governo, da Secretaria de Governo e também do líder de governo com esses deputados e com os deputados que fazem parte da base. É claro que esses parlamentares que votaram e até mesmo colocaram seu capital político em jogo em matérias extremamente polêmicas no final do ano de 2019, eles têm o direito de reivindicar. Agora, existe a questão da governabilidade. O governo do Estado precisa ter uma governabilidade. Hoje a realidade é que o governo não tem maioria na Comissão de Constituição e Justiça, que é a comissão mais importante da Assembleia Legislativa, do Parlamento. A leitura pelo governador da mensagem do Executivo ao Parlamento encerrou a solenidade. Segundo Caiado, a segurança pública está entre as conquistas do seu primeiro ano de mandato e há mais a ser feito. As pessoas às vezes perguntam, mas governador, quantas coisas nós podemos ainda avançar? Muitas. Muitas. Agora, o milagre não podemos fazer.
Sobre as discussões e matérias que devem tramitar na Assembleia neste ano estão o PRO-Goiás e possíveis mudanças no regimento em razão das eleições no segundo semestre. Nós temos sim sempre conversado com os deputados na importância da participação, do alto quórum como foi em 2019. É claro, teremos um ano eleitoral, somos muito cobrados pelas nossas bases eleitorais e partidos políticos para estarmos presentes nos municípios, precisamos fazer isso até mesmo para manter as nossas bases e dar atenção aos municípios que cada um representa, mas é importante também a participação aqui no Poder Legislativo durante os dias de sessão. Então, no primeiro semestre nós já definimos que não vamos alterar nem um dia de sessão e, lógico, democraticamente, como é o Parlamento e tem que ser o Parlamento, no segundo semestre, durante o período eleitoral, nós vamos ouvir os deputados para ver se terá alguma alteração nas sessões ordinárias. Poderia ser o último ano do senhor à frente da presidência da casa, não fosse a sua reeleição antecipada no ano passado. Em termos de gestão, o que isso representa, já que o senhor tem aí pela frente mais 3 anos de presidência da Assembleia? Representa um maior planejamento das nossas ações aqui dentro do Poder Legislativo. É um planejamento também do governo do Estado. Nós estamos trabalhando para concluir a nossa obra da sede da Assembleia Legislativa, colocar em práticas algumas ações que nós já colocamos durante o ano de 2019, dar sequência a esse trabalho, como a aproximação da Assembleia com a população. E esses 4 anos que me foi conferido pelo voto democrático e a reeleição por unanimidade de todos os deputados, isso nos deixa mais responsável ainda, com mais responsabilidade, mas sabendo que nós vamos conduzir o Poder Legislativo de uma forma democrática, ouvindo a todos e aproximando a população do Poder Legislativo. A primeira sessão ordinária da Assembleia será nesta terça, 18 de fevereiro, às 15 horas.